O Departamento de Estrada e Rodagens, junto com a Secretaria Estadual de Administração e Recursos Humanos, estão realizando um estudo sobre as linhas intermunicipais de ônibus aqui no Rio Grande do Norte. Esse estudo deve servir de base para a elaboração da licitação para o transporte de passageiros no estado. Para falar sobre o assunto, a gente recebe aqui no estúdio o coordenador de compras da governamentais, né, da Secretaria de Administração, Cairo Davi Souza e Paiva. Ele também é presidente da Comissão Especial de Licitação. Cairo, muito obrigado pela entrevista. Boa noite. O que está sendo levantado nesse estudo? Existe um estudo prévio já realizado pelo DR, na pessoa de General Frache, que são as linhas ociosas e as linhas caducas, né? É isso que a gente pretende fazer agora, né? Nesse primeiro levantamento, que vai ser conjunto com essa audiência pública segunda-feira, fazer o levantamento das linhas que estão ociosas para poder fazer essa licitação. Além dessas linhas ociosas, o que mais vocês pretendem levantar durante esses estudos e debater, discutir nessas assembleias, audiências públicas. Essa interligação do transporte com a chegada à capital, a gente tem essa ideia de fazer alguma mudança, melhorias, né? E todas as linhas que já existem na região de Mossoró, na região mais para aqui, para Natal, o que importa mesmo agora é pegar esses transportes que são irregulares, os caducos, para poder fazer isso com o mais rápido possível, para um conforto maior, né, para a população, com a segurança também, né? Pois é, aqui na região metropolitana a gente tem uma situação muito particular, né? A gente tem Natal com várias cidades ao redor e os sistemas, eles não são integrados. Durante esse processo, vocês devem também discutir isso e tentar ver uma maneira de tornar isso melhor para o povo, para o usuário? Uma das prioridades da gente é essa interligação, né? Essa integração. Além de fazer a licitação em si, não basta só licitar, mas fazer com que todo o transporte seja integrado. Sim. O passageiro que vem do interior, quando chegar à capital, possa ter uma zona de integração para ir, para chegar ao seu destino final. Então existe isso, existe esse estudo, e isso faz parte da licitação, é um dos pontos principais da nossa licitação. Por esse levantamento que o DR já fez, quais são os principais problemas hoje no transporte intermunicipal de passageiros? Já dá para apontar algum assim? Como eu falei, né? Tem muitas linhas ainda que já deixaram de operar. Sim. Né? Tanto pelos empresários, como por falta mesmo de que nunca existiu a linha. Então, caducaram e outras que a gente quer abrir. Né? Essa parte, principalmente como eu falei, de Mossoró, dessa região mais distante de Natal, que a gente precisa fazer isso com uma certa urgência, inclusive. Agora, para isso, Cairo, vocês estão chamando a participação popular, né? Sim. A audiência pública se realiza segunda-feira, às 10 horas da manhã, lá na Escola de Governo. Toda a população é convocada, os empresários, quem tem interesse em participar. E não só essa, mas já existe outra pré-agendada para a região de Mossoró também. E é aberto, até porque é o interesse maior da população mesmo, né? Então, a gente convoca quem queira ir para segunda-feira estar lá. Você me contava que as linhas irregulares ainda acabam, que é uma realidade, especialmente no interior, né? Essas linhas ainda existem muito, essas irregulares, né? Então, as irregulares que existam, mas que possam ser licitadas, os que operam hoje podem participar da licitação também. Então, só vai continuar o que esteja regular, a priori. Uhum. Né? O que não for regular vai ser licitado. E não só, como eu falei também, não só pessoa jurídica, mas pessoa física também pode participar. Pessoa física também. Sim. Maravilha. Então vamos reforçar o convite, segunda-feira, 10 horas da manhã. Segunda-feira, 10 horas da manhã, na Escola de Governo, que fica no Centro Administrativo, né, ao lado da Secretaria da Administração. Audiência pública é importante para discutir aí os problemas de transporte intermunicipal. Com certeza, sim. Eu conversei com o presidente da Comissão Especial de Licitação, Cairo Davi Souza e Paiva, que também é coordenador de compras governamentais na Secretaria de Administração do Estado. Muito obrigado, Cairo. Obrigado, você. Boa noite, sucesso. Boa noite.